edukasaun importante bai mahotu edukasaun magdalan dia ku bai mahotu ho di atinzi sern objetivo ba moris dia ku no dignu di husi dalan ida mak eskola ia tempo ku pasaunian i hona eskola sira makanesan eskola esternatu san ze balidi esempe negri ampat fatumeta esempe paulu sexto incluimos eskola sira selu nebenamkari iha capital dile Timor-Leste ia tempo ku pasaunian mosu acontecimento no asaun demonstrasaun ia fatin hotu Exemplo ira mak asaun heroik nebe halohusi tenia estudante sira iha SMPK Paulo VI iha dekada sianulu. Diak telespectadores sira, City Future by the Saune, house a lady telespectadores sira, hodi hatene, a Saune be, itene estudante, halohia loron san lorasan lima, fulan utobru, tinan rihundatu sia sia nulu, iha SMPK, Paulo VI, hodi hasura autoridade civil no militar, Indonesia, iha momento neba. A Saun brani estudante sirane, conhecidio, liu honara na acontecimento SMPK, Paulo VI. Autor principal do acontecimento SMPK Paulo VI tinha rimnato sia sianulo Justiano de Jesus Azusti neve hanesa mosa estudante em momento neva até tem katak objetivo husia saune makho di razeita socializa saun husia autoridade Indonesia neve hakara kolia konaba programa integra saun ba estudante sira e SMPK Paulo VI ia tempo neva Ia 15 de outubro, né? Moço ação, demonstração, claro. Demonstração da NB. Ação, né? Halo usi estudante, SMPK Paulo Senam, e tempo no Valinara. Hasuru, nessa manifestação, né? Hasuru militar, Hasuru inteligência indonésia, que é tempo no Val. E o objetivo principal, né? Ia ponto rua, como ele menciona. Primeiro, tem que haver cronologia ou rentetan, kata ação de nelos, ação ida acidental de, mas ação ne liga mosso ação ser sempre vai acontecer isso não. Liliu ne be, ação ne mosso tamba sentimento lá contente, e liliu essa protesta ida, ba a situação ne be mosso ia tempo ne ba, e também ideia nessa opressão, intimidação, polícia militar indonésia. Então, ação é a ligação. Segundo, ação espontânea. Espontânea. Russi juventude, estudante, Russi SMPK Paulus 6, já tempo no bar. Então, se ralo ação, também liga, e momento no bar, e autoridade indonésia, que é a cara que ralo socialização, com o programa integração. Então, sentimento, né, que é itarteno, nacionalismo, patriotismo, como essa moção, né, ação da protesto contra Russi. Plano nebe autoridade indonésia tuhalo ne eta bele espontan mai be segundo akra katete kata asa unde nemos claro liga ho cronologia liliu konaba espírito nacionalismo nebe como ahu mosu tempo nebe força los desde asa 89 eta sitolu mai iha janeiro asa iha lisidere e depois SMP 4 iha fulan setembro nomos Paulus ne hanesa nemos ponto ida ação le iha cronologia liga ba ação serneuga
asam branine nia iniciativa mai rasi ku se studente sira. Tamba mosu ona espiritu nasionalismo no patriotismo ia studente idei deknyan, ho di luta ba ukun raskan. Momento no va ia klasi dane, amina intolu kolega dane, na tone emo bolu klas 2D. Koma klasi dane momento no va ma kanesa sai autoro los ba asau dane. Ami hahu sai usi klas larang ne mai. Ami kumbida kolega sira usi klas sira selselu. Mai be koma sira lasai, amna hira ho kolega sira seluk tane be ma kau halua tu temi narang, kanesa Eliu, Rodolfo, Miguel Metan, nomos kolega Feto Balu, nabe ami halua karik. Ami halo asang uang ida, ami tuda fatuk ba klasir ne, hori haraung klas balu ne vidru, nebe koma siro hototu ladung narseda, sito sana nabe ami halo kumesa provoka, siro hototu mesa sai, nebe ami halibur malu, hori hahu halau asang dane. Asam ini hahu mais um menos pa 8 horas jira kare 8 horas jira kir momento no ba sirat mai halo plano atu halo sosialisasi ne mais um menos ya 7 horas mai ve momento tamba ami halo na reação ami la koi atu simu bainaka sirat mai atu halo sosialisasi ne ami Consegue tamo duni klas ya 7 horas, mai be depois de jane 8 horas ami sai fali la ona halo asang. Segunda-feira, ya 15 de outubro 1990. Asang ida nene ami halo hasa por exemplo, ami ni klas ida nene mak ane sang hahu halo inisiativa, mai be involve mos ho kolega sira nebe iha klas elu. Liliu ami ni senior sira nebe me usi klas 3. Momento na ba. Depois ami halo te asang ne sira ma kair kira sa hanesan ko komando para organiza ami udah halo asang momento no ba. Ya tempo na ba kuando dadesan Ini ami kelas 1 SMP, ami tamahulu kelas. Depois sana sang Rona ema kolia, ema hilar. I depois mai bi aktif menten be primeru aktif bi oi ne ye liurs, tamba ami sekolah kelas ya lah. I depois ko anu kolega sira tolasau. Sira mai tu da vizur ne maka halo ami ami sai fali, utu tu sai para tuba akompanya no atu asis los aktris ni sai ramia liuran ba. Entar tempo yang ba kumba hamus larum pas sudah samba. Situasau ida ke halo ami utu tu teng ke kontribusau hamu tu para tu bele halau asau tuir amnia mau siran be maka ya tempo ba ke kelas sirah sirah halo. Tanpa konsep tes ami sekolah palus nene Kutu tu tengke hamu tu ke, atau asaung pasi diki, asaung demonstrasi ke, asaung spontan fisikamente basturu soldadus militer sira ke, soldadus polisi sira, ni ami sempat amin al hamu tu, ya tempo yang mana. Entau, kuan sira mai tu nar vizur, kutu tu saya balik, perpois bela hamu tu, kau dia ala asaung idane. Hau bela tete kata ne inisiatifa puru, kusi studante SMP Kapalu Senam. Iha SMP Kapalu Senam, Rusi primeiro turma, segundo turma, to terceiro turma. Ne ita valia iniciativo puro Rusi redun. Ami bela tete kata ação. Iha tempo no ba envolve tu queda. Aluno Rusi SMP Kapalu Senam. Rusi classe 1, classe 2, classe 3, o primeiro turma, segundo to terceiro. Ita valia estudante o todo envolve tu queda. Mas vemos ia autor principal. É autor principal, sai iniciativa. Liliu mais o segundo classe Sira. Tem halo reazem primeiro de tempo no bar. Fisicamente. Então, o Raul menciona, e a minha colega, o Raul Bela tem meu todo, Balbalu sem Boris, Balbalu sem Mate, Balbalu horas nem fazem seu selo, como é bem, o Raul Bela
hatudo colega sermebe envolve direta na ba ha wa usi nin liu e termo na ba tempo na ba nessa classato senhor Alex agora te conheço senhor Alex Samurai e depois senhor afo conheço né senhor Nelson Nelson Metan e depois capturado e tempo na ba retan tortura são macas ha wa tarasi terceiro né senhor Ivo né nessa autor principal ainda momento nessa segunda classe Tuir Falmai, então tem o senhor Francisco Magali, né, autor principal da rota, e depois capturado, reta torturação e no moço reta prisão. Tuir Falmai, senhor Zó Guzmão, no terceiro ano, e tempo no bar, né, moça nessa, e depois capturado, reta torturação, depois reta prisão. Ninin Liu, senhor Nené, que depois tempo no bar, mas envolve rota no bar, e tempo no bar, segundo classe. Saudoso, ABC Belsier Bento, autor principal da rota, que está tendo mata aqui em Cotucubá, que nem mais capturado, capturado e depois reta prisão, reta torturação. Agora, nem lá já não me lembro, mas eu tenho que mencionar, nem mais autor principal da rota, SMPK Paulo Zanon. Ação heroica, né? O estudante Sira consegue Hatunduni bandeira Meraputi. No halo confrontação, o militar no inteligência Sira, o de Hadau Sira, né? Arma, nessa pistola, no Hate, incluímos a ação Sira Selu. Reazine moço tamba, haruka, bolo, alunos, classe rototo, debe desconfia em golpe. A hora é né, catac. Reazine moço tamba, bolo, alunos ira toba, investiga, debe desconfia em golpe. Se cara momento leva, ami de moço, ami ba. Se momento na ba ami badek foi informação da la ruma si la mos la heta informação do mosia karek tamba ami ter obsesi tema atu hala sa bo ti da tu ami expectativa então ida nes sai a nesan oportunidade oportunidade ida atu hala sa de nesa ibo asamo sa guru ele da casa e provado se de mochila lara deve preparar o antes susa roma do controla estudante domina o tu área escola toba estrada liu ao haka liu ba ação e resultado e custamba ao la lembra de Itália se reage em espontaneidade dele também descontrola o tio ele da com iniciativa
começa a te estragar a sete escolinha, lês bandeira, suno moto, baco inteligente, radar pistola, até resulta militar balão, canecora ou até. E a parte selo Francisco Magali, nessa estudante ida nebe halação nessa PK Paulo VI reforça de Utankatak, a sao nebe estudante ser halo e loron segunda, loron sanulo rasa no lima fula no tobro, tina de unato sia sia nulo, tamreta karak independência hodi razeita total integração hona sao na Indonésia. Lifuande que hausei hatenhela kata ami menolak integração. Ami lasima integração. Husne ami começa a killer, começa a hala ação barbara. Nebe, carikba colega Sirhauen la menciona, naran, ou se desculpa tamba. Situação leva, ami mos rang manas, zoin manas, ami começa a bakuba pasira, inteligência, começa a maina conihne. Então, intinha, ami lasima integração. Socialização e integração, Rússia, autoridade indonésia no tempo. Liu Tihoto, quase a menina nem foi capturado. Mesmo a minha idade minoria, Sirabaku, Sirhalo com força na cara. Então, voltou na semana de agora antes de Sirasayami, e a Neba, Bapa era na Suíto, os militares, inteligência indonésia, serviço para isso aqui, Neba Fotihau e Kumarka, Zozo e Kumarka, e Tauia. Careta, lori, halo, mentaliza na rua. Mentaliza na rua e não consegue fazer uma surpresa no bolo Panglima, Panglima TNI. No momento, a minha surpresa, Panglima era o senhor Gatot. E agora, o quartel Pentel de Lini. Eu quero que eu me use. E me halo, eu vou fazer a sangue de Alceda. A minha cara, o Kuang. A minha receita, a minha menor integração. Pois não iria, e me celebrar. E me sei tempo na hora para a escola. Não sabe que me ralo a sangue, né? Tamba boa, nem moça tem o seu espírito de Hakara Kukuan. E ao dia amanhã, o carte amena, o baco te amena, agora o aceita, o cara obriga a me aceita integração. Ao dia amanhã, o senhor. Pois, a minha noc, minha moça noc, nem lá for o resultado, e da manhã na rua Zó. Depois da ação, estudante Barak Mak Militar no Inteligência Sira Captura, lhe o autor principal Sira, inclui mostra rede clandestina Sira Selu. Ação SMPK Paulo Senam, Botla Lima. Primeiro impacto é a TTKATA, rede clandestina, e a de Larang para Zacarro. Não é primeiro. Segundo, claro, tem cara autor, né, principal, e é sempre Paulo Schneider. Também sabe se tem cara, também ação ainda não é lá hoje de impacto para a escola, mas bem impacto para o público. Né? Então, mostramos, e é acidente de Anva, importante na Lima, que alunos de sempre Paulo, autor, se consegue dar o pistola até ainda. Ao local continua ainda, mas a outra tem que estar cadado nele. Então, ainda sai ação contra a Indonésia de capturação. Então, em tempo, não vai? Capturação e a barra, lista barra, mas bem, Sira, foco liu, mas não é nem, não é? Sira, considera que está responsável máximo da ação SMPK Paulo Zanam. Primeiro capturado, Sira captura o Miguel, ambol de Miguel Meta, matador, depois tu ir Nelson, Nelson Vilaverde. Nessa Vila Verde, mas América Nessori, né? E depois tu iriqueira, Abessi, Belchior Bente, Matebian, saudoso Abessi. E depois Zozó Guzmão, agora. Tu iri Zó, depois tu iri Rau, e Icos Liu, Magali. Então, torturação, né? Macás, Raul Latene, e a torturação, e a intimidação, e a pressão física, e a fatem. A mim, ela é fatem ainda.
sir sempre muda ami us fatin ba fatin ba pol ulu konisiru mane pol wil pol res comarca Becora SGI Nusro Bakti senopati satu I comarca SGI agora I kolmera ni oing ne o tribunal di oing ne dilin ne fatin ulu konisiru lah limar ida mak agora henebe ida mak agora iya farol agora ANP nya office farol ne ulu fatin konisiru los atau ihan apa kaptura sambar kolega ihan ya experience ini anesan Jose Guzmão ihan experience kaptura emang muda fatin apa fatin ini ia interogação ia torturação física nomeamos o senhor Chico Magali e a tempo não vá a muda fatin Haurasi Nelson Meta Miguel Matador nomeamos ho abesi matebia causa a menina nem a catã Husi asal SMP Paulus Anam. Amna yang ni yang saya responsibel mas bakas video ni. Konsekuensi husi asal dari maka kami tengke lakukan kami superior balu sama Didi lebih kaptura ilakon tuh hilang. Namos Ami superior balo nos tem de tamo prisão. Agora se o ano companheiros do que deu se SMPK Paulo nos tem de cumprir tamo prisão ou idade de neve aqui. Telespectador Sira, essa manifestação é nessa parte da luta juvenil que é importante na histórica Tebes. Também mais que há tempo difícil, a opressão e intimidação dos militares indonésia. Mas durante Sira Brani Hamrik, onde já tem Sira a preocupação, o apoio da integração, a característica mac o com racicano. A mim sou orgulho por ter tido. Cada qualidade na bequit, a minha fua no lar antomat, a minha forte na barra idônea. Sem reserva, mate Camores ou com racicano. Baita hutu atu labela halua historia ne, no acumula sa historia importante luta libertação nacional, ne beha hu husitina rihuna atu sia hitunulu resen o lima, tor ihunida atu sia sianulu resen sia. Hanesamos, vai ser luz.